Vou tentar mais um pouco. Sou brasileira aqui, desisto nunca. Fala com a imprensa, fala um pouquinho. Você tem muitos seguidores, você fala com o público. Por que que não quer falar nesse momento? Momento tão crucial para o teu processo. Hoje é churrasco. Ontem já comemorou, hoje vai comemorar de novo, mas você acha certo debochar dessa situação? Porque é uma situação complicada que você tá. Não, mas eu tô sério, não tô vendo? Não, ele não tá debochando, ó, é assim. ele tá Assim, né? simplesmente. Eu gosto de fazer minhas festinhas, eu gosto de fazer meus negocinhos. Festa de é que eu vou ver ali. Mas Não é as debochar, pessoas eu conheci em junho. Parará, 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 Nino, segundo a polícia, você é o cara que assume o volante na hora do homicídio. Você tem alguma coisa a falar sobre isso? Você já falou no começo, segundo a polícia. Olha lá, ó. Como a rua tá linda hoje, né? Muito bem iluminado. Solzão gostoso. Pra onde hoje? Dá de jet? Eu vou desafiar da junta, fudeu, hein, caralho. Quem é Narciso, cara? Vai deitar, ó. Ai, se fuder, cara. Olha aí o pessoal, o Nino chegando aqui no Fórum Criminal da Barra Funda, Complexo Sumário. Olha aqui, ó, Fórum Criminal. Ai. Nino, há possibilidade de vocês dois não saírem de lá livre? Nino, há possibilidade.